I brought my colleagues back with much of their intellect intact. A remarkable triumph for even the most experienced necromancer. Freed from the trappings of their humanity, they plied their terrible trade anew, the dead reviving the dead on and on down the years. Forever. Okay. A devil walks these halls. Only the mad or the desperate go in search of him. Se tivesse reconhecimento que já talvez até evitaria um combate no começo. Com certeza ele tá na última sala, né, velho? Packs laden with loot are often low on supplies. Ok, combatinho tranquilo pra começar aqui. Já vamos acertando os caras ali de trás, velho. Mas por que que eu... por que que vocês estão com esse bônus aqui? Vocês não foram Darkest Dungeon? Ué. Enfim, não vou reclamar, tá bom. Aí vamos dar uma porradão pra tentar matar o cara lá do fundo. Press this advantage. Give them no quarter. E aqui... acusação zelosa não vai matar ele, né? Mas... esse aqui também não mata. 8 a 15? Que vai reduzir um pouco. Então, acusação zelosa. Ó, oh, matou. Brabo. Granada peste lá de novo. Acertar aquele maldito ali. Joga uma luz lá na cara dele. Toma ele. Eles vêm porradão. Tirou zero no bicho, velho. Dá uma porrada no cadáver aí pra liberar o caminho. Só para ter poder jogar mais estresse na gente, né? Ou não. Sarcófago trancado. Vamos ver. O cara foi enterrado com 1500 tesouro, velho. Que? Ambushed by foul invention. Eu preciso tirar esse tribo da Meg urgentemente, de ser curiosa, velho. Beleza aí, Frit. The match is struck. A blazing star is born. Esse aí também deu pra ver. Gárgula ameaçador. Profano, ok, vamos lá. Primeiramente, os piqueiros lá atrás, eu acho, né? Se bem que... não, vamos pegar os lá de trás, né? Porque não tem ninguém que acerte o backline. Cura todo mundo aí. Pelo menos estou surpreso, vamos aumentar... a gente não tirar a proteção desse bicho aqui? Putz, vida, velho. Aí é foda. Pelo menos não tem muita vida. Eita. Ei, olha o foco aí, gente. Parou, mano. Cara, tá todo mundo na HMNO, velho. Calma aí, moço. Cara, esse cara quer o HMNO de qualquer jeito, não tem como não. Larga, porra. Boa.
Cura Agamenon. Nossa, toma esse crítico de cura aí. Full life. Essa lança é boa, hein, bicho? Acertou todo mundo. Tá, na próxima ele morre ali também. Biribinha morreu. O que é isso aqui? Coisa de armadura antiga se encontra em meio às ruínas. Sei lá, bicho, só pega então. 10 esquiva, 15% de proteção até acampar. Demora um pouquinho pra acampar ainda. Tá difícil achar armadilha, hein, time? As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Ai, vocês tem que ser os entrosa, né, mano? Vocês entrosa de dungeon. Volta lá pro lugar de vocês, velho. Esse bicho é chato, velho, meu amigo. A dizzying blow to body and brain. Estresse está comendo aqui. Caralho, esse cara tá. Todos jogando antes de mim, velho. Aí fica complicado. Nossa, mano. Que adianta? Eu perdi um turno pra buffar seu dano e você erra, velho. Porra, isso aí. Caralho, mano. O cara erra todo mundo. Cura geral aí. Será que vocês podem pegar pé, por favor? Obrigado, é isso. Sem errar dessa vez, hein, Zen? Por favor, velho. Menos um eu matei, nossa. Cara, pode dar 14 a 48 de dano. Deu 12. Slowly, gently. This is how a life is taken. Vamos no Cavaleiro Chatonildo, velho. Quase morrendo. Vai ficar com um de vida, velho. Não tem nada que acerte ele, nossa. Agora sim, foi um dano bom, aí ó. Limpo. Do jeito que tem que ser. Então também a resistência. Ok. Tem um combate aqui em algum lugar. In Radiance, may we find Pregador, ai, lá vem.
Mas que porra é essa, velho? Ah, velho, que bicho é esse? Eu nem lembrava desse bicho aqui, mano. Ai, ai, lá vamos nós. Ai, ai, Agamemnon, que momento você fazer isso aí comigo? Tentar atordoar ele é meio inútil, ele é fera. Tem 40% de chance de atordoar, na verdade 60. Vamos lá, vai aqui. Beleza, depois a gente não me ataca. Curo o Sven. Eu só vou acertar o bicho lá atrás com transposição, então. Vai demorar a vida pra tirar essa vida dele, só com peste. E torcer pra peste acertar sempre. Mas ninguém acerta sempre nesse time. Os caras têm resistência alta à peste, meu amigo. Isso aqui vai ser um saco, velho. Compaixão é uma raridade no fever pitch of battle. Se o estresse me matar aqui, já vai ser uma vitória. Aumente seu dano, velho. O jeito vai ficar dando transposição lá atrás. Ah, pegou uma peste pelo menos, já dá alguma coisa. Ele tá com a resistência, né? Vamos se marcar e ganhar proteção. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. A vida tá de boa. Eu tô batendo o cara lá atrás. Vai embora, coisa imunda. Tá aí, top 10 pra mandar mesmo. Body slam. Agora fazer bonito, hein, Sven? Vamos lá. Boa. Importante de acertar, velho. Granada da praga, por favor, peste. Boa. Aqui já é quase um boss já, mano. Ele tá com a resistência de tordoamento ainda não, então. Tordoa de novo. Filho da puta. Tá morrendo. Joga uma cura geral aí. Peço de novo. Beleza, 12 de dano por 5 rodadas. Sacrificou o bicho, se curou. Esse daqui tira esquiva dele, né? Ele tem esquiva alta pra caramba, então. Fala ok. Ele esquivou da parada de onde tirar a esquiva. Sensacional, mano. Ah, porra, mano. Ok. Ainda bem que você é corajoso, mas depois disso aí. Cara, o bicho só bateu tudo que ele tinha pra fazer. Só. Ele não tem proteção, então não adianta. Dá pra atordoar ele? Muita dificuldade, mas talvez dê. Ele já tá atordoado, né? Peste. Vamos lá. Resistiu a tudo. Porradão. Isso aqui é ruínas do campeão, João. Ele chamou agora um diácono ali, velho. Seja lá o que seja isso. Ah, encontrei esse bicho lá na Darkest Dungeon, velho. Esse diácono.
Tá. Tenta atordoar ele de novo, velho. É, acho que não vai rolar, não. O estresse está me matando! É, esse bicho definitivamente é do Darker Duel. Esse sangramento de 6 por turno. Definitivamente ele é de lá. Tira aqui a peste do Matheus. Cara, que bicho chato, mano, meu Deus do céu. Esquece, só peste pra acertar essa porra. O bicho resiste a tudo, mano. Essa porra é um boss, não é um necromante, não, velho. Vai ser mais difícil que o necromante esse bicho aqui. Caralho, mano. Tá, esquece o negócio de atordoar, velho. Nossa, não ia ser. Pelo amor dos deuses, velho. Não é possível, mano. Aí vai se curar de novo, velho. Tira a esquiva dele, velho. Por favor, tira a esquiva. Top. Ah, que maravilha. Finalmente acertou uma peste. Martelo da Tempestade, agitador do ar, então esquece. Por que o cara tá com cadáver aqui? Não tem ninguém aqui. Tá descendo a vida. Tenta atordoar ele agora. Quantas chances você tem? 140 bases. Só que tá com esse atordoamento, não esquece. Tá, o cadáver sumiu. Ele vai chamar o outro bichinho. Congregação. Vamos matar essa porra aí, véio. Seja lá o que isso for. Da carne a carne. Ah, beleza. Só gente legal, hein, que você tem nesse time aí, mano. A esquiva dele ainda tá rolando. Tenta tirar de novo. Só pra segurar mais tempo, porque a esquiva dele é muito alta. O quê? Não acumulou. Beleza. Então, beleza. Porradão. O estresse tá comendo todo mundo. Ah, não, mano. O cara que dá dano profano é o. Obviamente, porque tem que pegar o estresse pior, né, velho? Ai, caralho. Tá, consegui tirar a esquiva dele. E ajuda bastante a nossa vida. Luz na cara dele. Um momentary abatement.
Será que se barra esse bicho aqui na Darkest Dungeon já... já dá GG na Darkest Dungeon, velho. Dá muito estresse lutar com ele, velho. Você tá maluco. Vamos lá, eles vêm. Egoísta. Mas tá bom o negócio aqui. O negócio tá bom aqui, amigos. Why won't you die? Por favor, Agamenon, acerta a peste nele. Putz, grila. E agora? Vai bater. Aí. Meu Deus, cara. Que é isso, mano? Que é isso? É um profanado. Um pregador. Invocação da besta, menos 30% de dano tomado. Isso aqui é foda, porque é um item situacional que só vai funcionar com esse bicho. Como é que você sabe que você vai encontrar esse bicho? Mas se você pegar o combo ali, ó, do Livro das Trevas, aí é maravilhoso, porque você vai dar mais proteção em Darkest Dungeon e menos dano de estresse. Eu vou levar com certeza essa belezinha. Vamos levar no lugar desse negócio aqui, sei lá. O resto, foda-se. Cara, se der acampar na próxima sala, urgente. Tá, eu vou acampar. Eu vou acampar que esse treco tá foda aqui. A spark without kindling is a goal without hope. Mais dano em 4 combates, mais precisão em 4 combates. Tem nada que tira estresse de todo mundo, né? Isso aqui reduz dano de estresse. E reduz estresse também. Tá. Beleza. Aí aqui a gente usa esse daqui. Cântico. Putz, só pega em um. Usa no... Ele já tá com o negócio de egoísta, né? Então não vai ajudar muita coisa. 10 de prisão, 10 de esquiva. Vamos jogar no Sven. Aí usa isso aqui também. No Matheus. Aparentemente ele não quis usar. Obrigado, Sven, pela ajuda. Remove penalidade de mortalidade. Eu não tô com penalidade de mortalidade, tô com aflito. Mover doença também vai ajudar muito. Vamos reduzir o dano de estresse que a Meg vai tomar, porque ela que não passou ainda pelo 100 de estresse. Reduzir a recarga do Martelo da Tempestade é válido. E aí, Fritz, eu esbarrei no pregador aqui, velho. Quase que zoou o estresse, velho. Outro. Ruína, né, velho? Ruína level 5 campeão, tem chance de ver a galera da Darkest Dungeon. A gente vai acampar mó cedo aqui antes do boss, né? Se não tiver muito combate, vai dar bom. Tá, comparado com o combate que eu peguei agora ali, isso aqui... Tranquilamente tranquilo, velho. Sven tá sad boy, ele tá ferrando todo mundo. Cara, que eu aumentei sua precisão e você consegue errar ainda, velho. Como é que pode, mano? Aumentei sua precisão, cara. É incredible. Eu não sei se a gente mata o necromante não, viu? Talvez a gente tenha que sair correndo, velho. Esse stress tá muito foda aqui, velho. O pregador me fudeu totalmente.
not be left unanswered. Estamos com dois com virtudes e dois com aflito. Tá foda. Tá, aquele lá morreu também. E stunar esse daqui. Obviamente, ele tankou. Tanque isso aqui então. Vem, para esse sad boy, cara. Saco, bicho. Tá com esquiva, né? Vai esse aqui que dá mais dano, velho. 4 a 21, outro dá 2 a vivo. 20 alguma coisa. Um é sad boy, o outro é um inspirador cult. Tá demais essa PT aqui, velho. Olha lá. O Gamino acabou de motivar a galera, vai lá o Matheus e põe a galera pra baixo. Tá foda. Sarkov ligeiramente aberto. Por favor, por favor, por favor, seja bonzinho comigo, reconhecimento. Tá, tem um combate ali. Não mexe nisso. Perito em armas. Menos custo de melhoria de arma. Ah, já tá no máximo já, velho. Lixo. Urna decorativa com a cinza de um falecido. Será que ajuda você, amiguinho? A ver tapeçaria. Agora deve ser carregado em casa. Tá, tem mais um combate ali. Dois combates até o boss, até então. Opa, esse não é o combate. Vem, Solar, me abençoe, Solar. Praise the Sun, por favor. Nossa senhora, velho. Obrigado, Solar, você me salvou. Dusk Slayer. Horrors, brought low and driven into the mud. Ok, vamos lá, próxima sala. Mapa. Puta que pariu, tem que ter um combate colado no boss, né, velho? Pra você chegar bem. E pior que esse combate é o único combate que eu vou pegar que vai quebrar todos os meus bônus aqui de combate. Nossa, eu vou chegar lá sem meus bônus, velho. Muito triste, velho. Eles vêm, incrível, velho. Se ele tá errando quando eu dei bônus pra ele acertar, eu não quero nem ver quando ele conseguir ficar sem esses bônus. Não, vai, não joga estresse mais nele, vai, já tá uma merda, cara. Ai, tá difícil, amigo, tá difícil.
É um tiro estrela do outro, que tá complicado, cara. Agora morreu, né? Beleza. Pelo menos tirei aí o cara que causa estrela, tirando esses dois. Cara, a Meg tá tirando muito estresse dela, velho. Esquece os Vayne, cara. Meu Deus. Todo mundo quer ele, velho. Não é possível isso, velho. Três ataques nele, é seguido. Só dar um porradão aqui agora. Outro esgrilo, hein? Estou cansado de lutar 1 contra 4 em todas as lutas. Aí é foda, né? Eu quero mandar uma dessa, velho. Por favor, ninguém toque na parada aqui, tá? Obrigado. Ai, meu Deus. Em guarda. Quase velocidade na primeira rodada, mas 5 skill na primeira rodada. Ok, não é ruim não. Portador de ossos. Ah, então daqui que veio o modelo daquela classe do Herald. Você tá dando bônus pra galera aí, pelo que eu tô vendo, né? Então, obviamente você tem que ser o primeiro a cair. É, pode acontecer, João. O Sven tá sofrendo aqui, bicho. Pra quem? Você dá bônus agora, rapaz. Oh, shit! Ele consegue trazer os caras de volta. Espero que não tenha um desse no boss, velho. Esse cara aumentou 45% do dano, maluco, agora. Você está maluco. Apenas morra. Ai. Ah, de boa. Ainda bem que é um bichinho boss que acompanha ele, né? Imagina ele dar um bônus desse pro profano lá, o. Aquela outra cara lá, o. Pregador. Está morto, rapaz, desista. Cara, esse negócio, essa virtude aqui do guardião, acho que é uma das melhores, velho. Em um turno, a Meg tirou 30 de estresse, velho. Quero ganhar uma conquista aqui. Colvas para 4. Mate o necrófilo voltrópego, suíno preguiçoso, portador de ossos, virago odioso. Ok. E agora, amigos? Estão preparados? Porque eu não estou. Vamos lá. É 3, é 2, é 1, partiu. Peste infinita nele, vambora. Dá pra atordoar? 115%, hein? Passou o turno, esquece. A garra dos mortos. Por enquanto, pode dar dano nele. Dano build, importante dar o dano. Sven, aumenta o seu dano.
Vamos lá, vai ser vocês dois limpando aqui na frente enquanto o Agamemnon já fica jogando bombinha lá atrás. Danear aqui. Cura em grupo. Vamos lá, transposição. Toma. Acho que ele é o único boss que não age duas vezes por turno, viu? General de ossos, ok. Vamos lá. Peste. Tá em 12 por turno ainda a parada. Dá pra atordoar esse bicho aqui? Pô, mata todos de turno de novo, velho. Boa, pegou 20 lá no necromante. Tá ainda. Pode proteger, amigo, ele tá com peste. Tá com peste ou bato em área, então não tô preocupado. Beleza, funcionou. Por enquanto ele não tem espaço pra summonar mais ninguém, então. Dezoito por turno, cura. Compassion is a rarity in the fever pitch of battle. Faz ver. Tei. Perder a proteção. Granadinha. 24 de dano por turno. Seguimos. Luz na cara desses aqui. Relaxa, Sven, relaxa. Você vai morrer não, mano. Hoje não, amigo. Quatro de dano por turno. Luz na cara dele de novo. Porradão. Puta que pariu. Olha isso, mano. Esse negócio guardião tirou 19 de estresse dela, velho. Isso aqui é maravilhoso. Melhor virtude do jogo, mano. Total. Esse aí machucou, hein, velho. Esse aí machucou real oficial. Sven está ameaçado, senhores. Sven! Ah, estresse, tá de boa. Ih, tá de boa não. Ah, ele tá na porta da morte. Porta da morte, estressado, ataque do coração. Oh. O João zicou, hein. O João zicou, eu falo mesmo. João zicou o cara, velho. João, por que você fez isso, mano? Pô, João. O cara falou no chat aqui, velho. Se morrer de coração vai ser zoado. Não acredito que você zicou ele, João. F total. Isso dá pra dar um chiblimbas. Explosão. Só mais dois turnos ele morre. Já tem pé suficiente pra isso. Toma, atordoar, lixo.
Essa é pelo Sven. Esse resto aqui eu tenho tudo já. Então é isso. Já peguei as duas trinches que eu trouxe dele. Voltar. Bem. Agora falta o... Como é que é o nome do outro cara lá? Enfim, falta o boss da ruína.